fazer. Tenho que correr, é tanta coisa que mal sobra tempo pra viver. A luta pra sobreviver ocupa tanto nosso tempo que mal sobra tempo pra gente aproveitar o tempo. Porque vivemos com tanta pressa, pra que dar valor pra aquilo que não interessa? Só estressa. A vida para alguns é cheia de tristeza, mas com certeza outras pessoas veem na vida toda só beleza. Aproveitando os momentos de felicidade e aprendendo com os momentos de dificuldade. Sendo inteligente e paciente, nós sempre achamos que não temos o suficiente, infelizmente. E colocamos a felicidade em um lugar que nunca está, onde é impossível de alcançar. No passado, no futuro e não vivendo o presente. Quem sabe ser feliz agora será feliz pra sempre. As coisas como são, quero mudar o mundo, quase entro em depressão. A vida é assim, um dia bom, outro ruim. Tudo tem início e fim, eu quero sim tudo que eu sonhei pra mim. Nessa jornada tem que ter sabedoria pra viver em harmonia, pra encarar o dia a dia. Cada decisão faz eu ser o que eu sou. Agora errar e acertar é um dilema toda hora. Nem sempre conseguimos acertar o tempo todo, nem sempre conseguimos nos manter sempre no topo. Altos, baixos me fizeram aprender a saber ganhar e a saber perder. Sempre levava tudo a sério e vivia muito tenso, mas hoje é diferente. As coisas que eu penso são nas pequenas coisas que a vida vale a pena se apegar a elas, esquecer os problemas.